Estamos preparados para o apocalipse vindo do universo? Olá pessoal, olha só, eu vou mandar um abraço para dois membros da família Quase Tudo. É bem rapidinho. E como bom cavalheiro, damas primeiro. Por isso que meu primeiro grande abraço vai para Tainara Carvalho, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Tainara, grande beijo para você. Finalmente, o meu abraço vai para Emerson Duarte e sua filha Juju, de 7 aninhos. Eles são de Nilópolis. Emerson, aí é brincadeira, né? Eu morei em Nilópolis boa parte da minha vida, ali Avenida Mirandela, conheço Nilópolis completamente. Então é um prazer enorme saber que você é lá do município que eu morei durante muito tempo. Juju, beijão pra ti. Agora indo ao nosso papo. Olha só. Coisas curiosas estão sendo divulgadas. Coisas do universo. Divulgada pela NASA, a maior agência espacial do mundo, e pela ESA, a Agência Espacial Europeia. Um aviso bem rapidinho. Para aqueles que não se interessam por esse assunto, podem ficar à vontade de ver outro vídeo ou assistir outro canal. Por que eu digo isso? Porque como professor, nenhum assunto, qualquer que seja, fica esgotado. Sempre se tem algo a dizer, especialmente quando se trata de asteroides. Nossa aula de hoje será uma aula complementar de outros vídeos que eu já fiz. Os asteroides. Essas rochas espaciais que nos encantam e nos assustam. Asteroides. Corpos celestes que podem levar à vida ou à morte. Corpos celestes que quase todo santo dia passam próximo da Terra. E aqui vale lembrar, a história do nosso planeta tem um grande asteroide assassino. Há 65 milhões de anos atrás, ele dizimou, extinguiu quase que 90% de toda a espécie na Terra. E os cientistas não têm dúvida, vai se repetir. A questão não é como, é quando. Asteroides no cinturão de asteroides que circulam em órbita de Júpiter e Marte. Aliás, Júpiter não é apenas um planeta gigante. Júpiter não é apenas nosso irmão maior, é também o nosso escudo. Júpiter, com sua força gravitacional, atrai cometas e asteroides para si. Cometas e asteroides que poderiam vir em direção ao nosso planeta. Asteroides. Milhões e milhões que circulam o universo e que a NASA ainda não identificou. Mas sabe que eles estão lá. Um detalhe. Boa parte dos asteroides são escuros e, por isso, muitas vezes difícil de identificar. Todos nós sabemos que um dia seremos atingidos por um asteroide assassino. Até agora, de certa forma, nós tivemos sorte porque alguns queimaram na atmosfera. Como foi o caso da Rússia, por exemplo. Acreditando ou não, seremos atingidos. Alguns acreditam que isso vai acontecer, outros não. Inclusive, há pessoas que não acreditam na existência de asteroides. Mas para essas pessoas, basta mostrar as cicatrizes, as crateras que a Terra tem e a Lua. Mas como eu disse em outro vídeo, a negação é um mecanismo de defesa psicológico. É a questão de saber que algo vai acontecer, o medo vem, então você precisa não acreditar naquilo. O medo e seus mecanismos de defesa. Mas as mesmas pessoas que duvidam acreditam na lei da gravidade. Mas afinal, o que é essa tal lei da gravidade? Um exemplo simples. Tudo no universo é atraído por essa lei. Lei que controla planetas, asteroides e até o Sol. Só para enfatizar. Por isso que esse vídeo é direcionado principalmente para aqueles que acreditam na ciência. O que não impede, evidentemente, de daqueles que não acreditam também assistam. O debate maduro sempre é criativo. Ciência dos cálculos, das hipóteses e das teorias. Mas duvidar com argumentos também faz parte da ciência. Mas sem muitas delongas, vamos nos aprofundar. Por que eu estou retornando a esse tema? Porque no dia de hoje, a imprensa internacional não parou de tocar nesse assunto. A imprensa que tira suas informações da NASA. Eu vou te confessar uma coisa, eu não acredito 100% no órgão, na instituição NASA. Mas ela não deixa de ser uma instituição séria. Séria porque já nos revelou vários mistérios. Mas, infelizmente, a NASA é submissa ao poder político. Mas vamos aos fatos noticiados. Como eu disse antes, quase todo santo dia, vários asteroides
asteroides passam próximo da Terra. Então, Carlos, o que foi que te chamou a atenção? Olha só, são poucos os asteroides que a NASA considera perigoso. Uma observação, eu estou colocando a NASA em destaque, mas também pode ser a ESA, a Agência Espacial Europeia ou a Roscosmos, da Rússia. Repetindo, de vez em quando sai uma nota, tal ou tal asteroide não traz risco para a Terra. E aí a gente respira aliviado porque nada vai acontecer. E que continue assim. Pergunta, então por que se preocupar? Porque entre milhões de asteroides, a NASA e as outras agências identificaram um percentual minúsculo. Milhões de milhões de asteroides com cerca de 40 metros, 1 quilômetro, 20 quilômetros ainda não foram identificados. Eis a questão. Uma questão que eu vou te confessar. Pelas matérias que eu li hoje, eu nunca vi essa agência, a NASA, tão preocupada. Ao contrário, a gente sempre diz, ah, se vir um asteroide, a NASA não vai dizer. A NASA está preocupada ao ponto de divulgar pelos veículos de comunicação que estamos despreparados. Ou melhor, desprotegidos. Apesar de existirem vários projetos sobre isso. O problema é que não saiu do papel ainda. Como esses milhões e milhões de rochas são escuras, é difícil identificá-los. Podemos ser pegos de surpresa. Repito o que eu disse antes. Conforme aconteceu na Rússia. Podemos ser atingidos sem ter como fugir, sem ter como escapar. Mas eu devo enfatizar. A NASA, de fato, tem projetos e está se preparando. Mas para asteroides que vão passar, que tem o risco de bater na Terra, mas daqui a alguns anos. No entanto, nessas matérias, nessas informações que saíram de ontem para hoje, os maiores especialistas em asteroides afirmaram: podemos ser atingidos por um asteroide inesperado. São as palavras de cientistas super respeitados. Eles afirmam o seguinte: a questão não é como um asteroide vai nos atingir, mas quando. Eis aí a grande interrogação. Uma coisa eu tenho certeza: a NASA, essa instituição científica, não é muito de ficar provocando pânico, muito menos pela imprensa. Mas dessa vez, a NASA deixou sua preocupação visível. E foi exatamente isso que chamou a minha atenção. Em outras palavras, caso um asteroide venha em rota de colisão na próxima semana, nada poderá ser feito. Apesar de todo o avanço da tecnologia que temos hoje. E aqui eu me refiro à tecnologia espacial. E hoje a NASA reconheceu que nós estamos desprotegidos. E se porventura, por hipótese, um asteroide vir em nossa direção na próxima semana. O máximo que pode ser feito é tentar evacuar a população, tentar salvar o máximo de vidas possível. E vale lembrar, dependendo do tamanho e da massa do asteroide, pode ser extinção total da espécie humana. E isso não é teoria da conspiração, não é ficção científica, é pura ciência. É o nosso apocalipse, quer seja juízo final, fim dos tempos, não importa. É o fim da espécie humana. Acreditar ou não, fica a critério de cada um. A Terra é um corpo celeste, assim como Marte e o próprio Sol. Aliás, como os cometas e os asteroides também. A colisão de um asteroide assassino com a Terra não é uma aposta. É uma certeza científica. É uma questão de tempo. Claro, antes que o homem destrua a si mesmo com uma guerra nuclear. Mas certamente vai acontecer de novo o que aconteceu há 65 milhões de anos atrás. Ou, quem sabe, a sorte continua ao nosso lado. Por isso que eu compartilho com você essa preocupação, que não é só minha, é sua e de toda a humanidade. Os homens são violentos, matam seus semelhantes, mas o nosso planeta e o universo são de uma violência inigualável. Que tal olhar um pouquinho para o céu, apreciar a beleza e refletir? O mal pior é a alienação que toma conta de nós e não enxergamos a realidade. E aqui eu não estou fazendo nenhuma comparação entre religião e ciência. São dois campos que devem ser respeitados. Foi a ciência que nos revelou que um objeto, quando soltamos, ele cai. E é esta mesma ciência que nos alerta agora. Estamos desprotegidos. Há um perigo de sermos surpreendidos. Surpreendidos por um enorme asteroide que pode estar vindo em rota de colisão com a Terra. E que a sorte e a esperança continuem conosco. E é sempre em nome dela, da esperança, que eu renovo aqui o meu convite. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, vem, se inscreve. Se você gostou desse vídeo, dá uma curtida, um like, compartilha com teus amigos. Com certeza você vai ajudar esse canal a permanecer no ar, ok?
Beijão e até o próximo vídeo.